Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um TV Falando de Saúde. Hoje o nosso tema é um pouquinho polêmico, porque vamos falar sobre sexualidade. Mas, na verdade, sexualidade é toda forma de demonstrar e receber afeto. Muitas vezes, as pessoas associam o termo ao ato sexual em si. Também faz parte, mas não somente. Olha, a relação sexual é um dos itens, sim, em termos de relação, que compõe a expressão de afeto, mas não é a única. Hoje, para nos ajudar a esclarecer muito sobre o assunto e para falar muito sobre o cuidado da mulher com a sua autoestima, com o seu corpo, já que continuamos no Outubro Rosa, eu recebo aqui a educadora sexual Ellen Machado. Seja muito bem-vinda, tudo bem? Obrigada, Fábio. Um prazer te receber aqui, viu? Realmente, que delícia estar com você. Com certeza você trabalha muito com esse tabu, com esse mito que sexualidade tem a ver somente com relação sexual. É um tabu que é quebrado diariamente, é um trabalho de formiguinha, até a pessoa compreender que a sexualidade é um conjunto, é um todo. Não é somente o membro íntimo, mas o comportamento, a forma de afeto, desde a autoestima da pessoa estar se sentindo bem amada ou bem aceita naquele espaço que ela convive, é tudo vinculado à sexualidade. Então não é somente o ato sexual. Certo. A pessoa sozinha em si, desde a adolescência, desde que nós nascemos, já está vendo sendo vinculado à sexualidade. O comportamento social vinculado a turminhas ou até sexo feminino e masculino, o comportamento de pai e mãe, tudo isso vincula à sexualidade. Tá. Então, a gente não pode trazer a sexualidade tapada, que ali não pode falar, não pode conversar, mas desde a forma como nós criamos os pequenos, desde como eles vão tendo a forma de visualizar a educação sexual, já está sendo ali plantada a sementinha da discórdia, eu falo, porque nem imagino assim, com os pais eu não posso falar sobre sexo e relacionamento. Vou falar com os amiguinhos, que também não tem tanta informação. Então, vou seguir o exemplo de novelas, que não é necessariamente uma vida real. Então, isso vai gerando dilemas, ansiedades, angústias, até chegar ao casamento ou até um relacionamento que a pessoa tenha. E ali começa o tabu da mulher não chegar ao orgasmo, o menino ter ansiedade, ter ejaculação precoce, ou na melhor idade acham que não tem mais motivação de vida. Então, a sexualidade nos acompanha desde quando nascemos. Certo. Então, tem que quebrar esse tabu e conhecer mais, porque tudo que a gente fala ou realmente deixa um espaço para esclarecer, isso vai fazendo com que vamos aprendendo, vai evitando esses dilemas de cada época, né? Que também vem a depressão, a falta de motivação, e tudo isso é vinculado à sexualidade. Tem uma série de consequências, quando isso não é bem trabalhado, quando isso não é explorado, não é conversado, não é? Não é conversado. Realmente, desde que eu vejo pela minha criação, pela criação que está sendo divulgada para frente, ou que meus avós tiveram, os tataravós, assim, a sexualidade, se falasse o tema sexualidade, a pessoa saía correndo e falava assim, nossa, é pecado, é errado, é sujo, não vamos conversar. Certo. Mas a sexualidade é saúde. É, e eu acredito que hoje esse programa vai fortalecer isso, essa quebra de tabus, justamente porque o nosso objetivo aqui na TV Educativa é levar informação na casa das pessoas, né? Então, assim, não mude de canal e não desligue a TV, porque com certeza vai valer muito a pena como uma forma de instruir você, para que você possa também ajudar a instruir filhos, netos, etc. E também ter uma sexualidade bem resolvida. Melhor ainda, que é o que a gente vai falar depois, né? Isso. Bom, eu vou começar fazendo a primeira pergunta, que eu acredito que é a mais comum que acontece em todas as casas e com todas as pessoas. Existe uma idade certa para começar a falar com as crianças sobre sexo? Sobre o ato sexual em si, só quando vier a questão. Mas tá. E se falar da forma educacional? Começa a se falar de sexo exatamente no momento que a criança está descobrindo o corpo, quando começa a se tocar. Já é o ponto inicial. Quando é um menino, eu vejo que os homens falam, isso aí, carinha, isso aí, menino, isso aí. E quando a menina... Não há tanto tabu. Certo. O menino coloca a mão no pipi, o menino coloca, brinca e tal. Certo. E a menina, quando começa a descobrir a sexualidade, tira a mão daí, é errado, é sujo, não pode, que feio, menino. E começa a podar dela conhecer o próprio corpo. Tá. Essa é a fase que a gente tem que começar a
esclarecer o que é a sexualidade ou que não é errado ela se tocar, mas que tem lugar certo. Olha, não coloca a mão aí na frente das pessoas. Vai quando você estiver no seu quarto, quando você for tomar o banho. Que ela vai tendo uma referência que não é errado tocar o próprio corpo, que não é errado, não é sujo, não é pecaminoso, mas que tem lugares e ela não pode estar expondo isso para as outras pessoas. Entendi. Então, essa é a referência que a criança, menino e menina, vão tendo. E o menino não incentivar em si na frente das pessoas, que também ele não vai tendo aquele pudor, né? De estar expondo a região íntima dele, vai estar brincando. Então, fala para ele, olha, não faz isso na frente das pessoas também, da mesma forma que ela. Para eles terem uma referência que eles podem conhecer o corpo, mas no espaço deles. Certo, que não é errado, mas não que é tem errado, hora certa para isso. Mas não é explícito e não pode estar sendo na frente das pessoas. Então, as crianças vão tendo essa referência que não foi podado. Se não chega lá na frente, no ato da relação mesmo, a mulher com o marido, o namorado, noivo, enfim, o menino com a namorada, ele acha que ele tem que só cuidar dele, que daí vem os machões que não cuidam das meninas, né? Tá. E do outro lado, as meninas que acham que o ato sexual é aquela coisa que não tem prazer, que ela não pode ter lubrificação, não pode encostar, que é errado, que ela, o sentir prazer é sujo, e daí vai podando também, trabalhando a linha psicológica, a pessoa ficando certo travado, enrustido, essas coisas assim. Entendi. Então, não ter medo de, na hora que está educando, falar que tem o espaço, não assustar. Certo, falar com clareza, porque o diálogo sempre é a melhor solução. É a melhor solução, né? Vai chegando, abordando e orientando. Eline, nessas palestras que você faz para pais, para empresas, até em igreja, eu sei que você já fez esse tipo de palestra, quais são as perguntas mais frequentes que vêm? Quais são as dúvidas mais frequentes que as pessoas têm? Primeiro, quando você está num grupo de jovens, né? Que eu digo jovens assim, 20, 30, início de relação, estão começando a vida sexual. Os homens chegam, que eles querem ter sexo todo dia. E as meninas chegam, isso não tem vontade. Que é realmente aquela coisa da libido, que quando acaba tendo oscilação hormonal, não tem mais aquele mesmo conjunto de horários que estão batendo. Então, a primeira dúvida, tem que haver sexo todo dia? Eu falo que não precisa ter sexo todo dia. Você precisa ter um momento, um ato sexual que seja de qualidade. Que você possa se dedicar ao prazer, que você possa ter um maior espaço de tempo para que os dois tenham uma satisfação. Certo. Então, esse que é o primeiro ponto. Outro ponto que começa a ficar pesado. As mulheres... Todos, homens e mulheres, a cada década tem uma diferença corporal. Vão mudando, né? E a ansiedade para os homens gera a ejaculação precoce. Gera aquela coisa de, opa, já estou pronto, já fui. Tá. Daí, nem deu tempo de aproveitar. Certo. Então, isso tem que tomar um cuidado, que a ansiedade realmente tem que ser cuidada. Não é necessariamente um problema. E os homens levam como se fosse um problema e ficam depressivos. Tá. As mulheres... Ela não querer ter um ato sexual diariamente, mas ela também tem que procurar verificar que é uma necessidade fisiológica. E se ela estiver tomando algum medicamento, o medicamento pode estar cortando a libido. Então, ela não deve ter a vergonha de falar com seu ginecologista ou com seu psicólogo, com alguém que esteja também acompanhando a sua saúde, para que você não tenha esse problema de parar de ter uma vida sexual. Porque a natureza foi feita perfeita. A mulher, quando tem uma prática contínua sexual, e o homem, os órgãos íntimos, eles vão tendo uma vitalidade diferenciada. Por quê? Quando a mulher não tem um ato sexual, vai tendo também um afrouxamento dos tecidos, que a gente fala que tem que exercitar fazendo pompoarismo. Se ela não tem uma vida sexual, ela pode fazer ginástica íntima, fortalecendo. Certo. Que é para a saúde dela. É para a saúde. A ginástica íntima feminina serve para evitar incontinência urinária, que é tossir, espirrar, sair um pouquinho de xixi, você vai dar risada, você não controla mais a tua urina. Então, fortalecimento muscular é o pompoarismo. Para a mulher que vai ser mãe, ou pré-parto e pós-parto, para que aguente aguente o peso do bebê, para que não tenha o afrouxamento também dos tecidos, e você vai fazendo a ginástica para ter fortalecimento. No pós-parto, para facilitar a volta do organismo ao normal e também os tecidos sejam trabalhados.
para a vida sexual. A mulher, quando vai tendo esse fortalecimento muscular, ela vai tendo lubrificação natural, muito mais tempo de vida. Uhum. E vai tendo maior prazer, porque tendo fortalecimento muscular, ela sente melhor e ela proporciona maior prazer. Então, o pompoar, a ginástica íntima, é saúde. E o ato sexual, né, o Deus nos fez perfeitos, que a musculatura é trabalhada com o ato sexual. Então, se ela não tem uma vida contínua disso, ela tem que fazer um exercício. Tá. Então, foi para trabalhar os músculos. Trabalhar os porque músculos. É um músculo. É um músculo. Tá. Então, tem. E hoje, uhum. exatamente, os casais têm um ato sexual por saúde, não somente por prazer. Uhum. E para os homens também é a mesma coisa, né? O prazer, ter um estímulo maior, ele tem uma satisfação. Tem, existe também a procriação, né? Que a natureza claro. É feita para uhum. ter os filhos, né? E os frutos desse amor, desse relacionamento. E nesse conjunto todo, a natureza conspira, né? Porque quando a pessoa ela é bem resolvida sexualmente, ela ama de verdade, os dois têm uma cumplicidade, a pele melhora, o organismo tem uma resposta maior para a saúde, toda a defesa imunológica aumenta. Então, você falam que realmente tem um brilho maior nos cabelos, a unha está mais fortalecida. Falam que a mulher está mais bonita, não é? Bonita. Uhum. O homem tem maior paciência no trabalho, com os amigos. Realmente porque o organismo está trabalhando a seu favor, então é saudável o ato sexual, sim. Tá. Olha, gente, hoje nós estamos conversando aqui com a educadora sexual Ellen Machado e como ela citou alguns tópicos, nós vamos retornar depois do intervalo falando sobre cada um deles. Mas vou pedir para Ellen para a gente retroceder um pouquinho e falar sobre jovens e adolescentes que estão banalizando uma relação que deve ser plena, bonita e com amor, e correndo até riscos de contrair doenças sexualmente transmissíveis ou mesmo de uma gravidez indesejada. Feito? Feito. A gente vai para o intervalo rapidinho e eu já volto. Estamos retornando e hoje o nosso papo aqui no TV Falando de Saúde é com Ellen Machado, educadora sexual, e é claro, o tema é sexualidade. Como citei no bloco anterior, vamos voltar um pouquinho e vamos falar dos adolescentes. É assustador, mas hoje se vê meninas de 13 anos sendo mães. Isso. Você acredita que essa gravidez na adolescência é fruto da falta de informação ou ainda é uma questão de descuido? O que que é? Por que que isso continua acontecendo? Olha, a adolescência, por si só, a gente já passou por ela e sabe o quanto a gente é teimoso e acha que pode tudo. E o que vai aflorando, a gente acha que é natural e não quer saber muito da responsabilidade. É natural um pouco disso. Tá. Mas com toda essa modernidade, com a quantidade de informação, todo mundo chega com várias tecnologias, iPad, iPhone, notebook, internet e além das informações de televisão, ela sabe, ele sabe o que é realmente o ato sexual. Mesmo que seja um pouquinho camuflado, sabe o que é o corpo correspondendo a um ato de um beijo, de um abraço. Mas quando ela começa a aflorar isso de uma forma mais hormonal, ela começa a liberar os sentidos, o beijo, o corpo vai se preparando para o ato e tal. Uhum. Mas o que deve se fazer com os pais orientando? Mesmo que tenha uma dor no coração, que a mãe e o pai acham que o filho nunca vai chegar a ter um ato sexual, imagina que ele vai esperar realmente ainda mais 30 tão, anos. Ainda mais tão novinhos assim, ainda mais assim, tão né? novinhos. Orientar. Que o corpo realmente tem que haver um respeito. Não adianta ela dizer, a mãe e o pai dizer que use só a camisinha e tá resolvido, ou tome a pílula. Isso também é tratar com uma pessoa como se fosse descartável o outro relacionamento. O pai também e a mãe tem que proteger esse filho. Uhum. Então tem que falar, olha, o teu corpo, você não cuida dos seus cabelos, você não cuida da sua maquiagem, você não vai pro teu colégio, não tem os horários para você cumprir tudo isso. Então tem fases e fases na vida. Você vai sentir esse desejo, mas você tem que verificar se é realmente a tua hora para você ter esse momento. Se realmente aquela pessoa que você deseja
desejo, aquele menino, aquele bambambam que você acha super legal, será que ele vai valorizar você o suficiente para você ter só realmente um momento com ele e não ter mais? Será que é isso que você quer para a tua vida? Ou você quer a pessoa mais próxima a você? Se você quer o menino também, você quer aquela linda, poderosa, os meninos falam aquela gostosona, só realmente para você abraçar, beijar e não querer mais, de repente passou a tua vez, é de outra pessoa? É isso que você quer? Então você presta atenção no seu corpo. Se você está correspondendo a um desejo, vai haver um momento que vai ter um desejo correspondido. E para que a pessoa respeite você o suficiente, você tem que saber cultivar tudo isso para chegar a um momento mais íntimo. Então, começando a conversar com essa parte. Como você se sente quando uma pessoa chega para você e fala: ah, que legal, como você está lindo, tudo bem, de repente no outro dia não te olha na cara, ou realmente, ah, já passou, tudo bem, ah, não tenho tempo para falar com você. Você não se sente mal? E quando você começa a tratar o seu corpo somente com o desejo daquele momento e de repente não está mais cuidando dele, você mesmo não está tratando bem e você vai querer que a pessoa trate diferente? Então, o teu desejo tem que ser cuidado e cultivado. Teu corpo cada vez mais vai desejar mais, vai aparecer oportunidade melhor para que seja o momento certo. Para que esse ato que é tão desejado e tão curioso para sentir o primeiro momento, vai ser realmente de uma essência tão gostosa, de um momento tão prazeroso, que igual os pais falam, você vai encontrar alguém como eu tenho hoje, ou vai encontrar alguém que realmente cultive teu carinho. Se você realmente acha que não está sendo o exemplo, você vai citar alguém que você acha realmente que possa ser o exemplo para aquela pessoa. Certo. Igual, mesmo que olhem uma novela, olhem algo fictício, existem os casais que você olha e fala, que delícia, né, que é a vida daqueles dois. Para que a pessoa tenha uma correspondência de respeito, ela tem que saber respeitar o próprio corpo. Aí, bom, sentiu preparado, sentiu maduro para isso, você tem responsabilidades para com esse corpo. Se você vai ter um ato sexual, se você acha maduro o suficiente, você tem que prevenir de doenças. O que previne primeiramente? É um preservativo. Mas se romper esse preservativo e você estiver no período fértil, o que mais que vem? São as pílulas anticoncepcionais. Mas você está numa idade que você acha realmente que você pode utilizar essa pílula? O que vai mudar no seu corpo? Você quer já estar com os seios mais aflorados, diferenciados das suas amigas? Ou você quer... Como que você quer que a natureza conspire ao seu favor? Então, assim, vai dando os modelos que você vai... Sabe o perfil do seu filho? E a mesma coisa o menino. Se ele se comporta como se fosse descartável, as meninas... Ah, fiquei com 2, 3, 4, 5, beijei 5, 10, 15... Peraí. Você beijou 5, 6, 7. Você sabe quanto faz bem um beijo e também quanto faz mal? Tem os dois lados da moeda. Você sabe, você tá disposto a pagar o preço? De você realmente, às vezes, estar com problemas na sua boca, ou que você está com o teu organismo sem defesa, porque você está realmente beijando todo mundo. De repente, você está no fim de semana, a tua musculatura não desenvolve mais, você está com vírus, você não sabe do quê, e de repente tem que pagar o preço de faltar aula, de não ir bem, e de você, às vezes, não conseguir um trabalho, porque, de repente, uma doença foi muito séria, e de repente, mais, que Deus o livre. Então... Existem várias coisas que você tem que pagar o preço. Então, para você ter o amado, a sua amada, lógico que todo mundo quebra a cara. Mas você estando preparado de você cuidar de você, para daí depois a outra pessoa também cuidar com o mesmo carinho, que é aí que vai sendo os relacionamentos, e a gente só vai aprendendo com o amadurecimento. Lógico que todo mundo já... Só com o passar do tempo. Só com o passar do tempo, mas a orientação é necessária. Então, para que a pessoa saiba, existem benefícios de beijo, mas também existem as doenças do beijo. Existem benefícios de você ter um ato sexual, mas também tem a tua responsabilidade para com isso. Né? Então, e tem que ter sempre o vice-versa. Ainda é o diálogo a melhor forma. Ainda é o diálogo. Principalmente quando começa aqueles adolescentes, aqueles que não escutam e fazem e tal, é legal sentar e falar. Mesma forma como que a gente obriga alguém a ouvir, muitas vezes, para o bem. Então fala, se você não tem responsabilidade, funciona assim. Você tem que, muitos pais falam, tem que capar esse bicho, presta atenção, que eu não quero ser avó, não sei o quê. Então, orienta, existem preservativos diferenciados da adolescência, se a pessoa não tem condição de comprar um preservativo, ela tem que realmente buscar nos postos de saúde, não vai ter custo algum, então distribuindo, então tem que tomar esse cuidado, fazer com que
tem orientação. Se ele sempre vem com uma outra pergunta, se você não souber a resposta, fala assim, eu vou procurar a resposta, porque Entendi. Eu te quero bem. Uhum. Não inventa nada, não inventa uma historinha, porque os adolescentes eles já sabem a resposta. Uhum. Eles só querem ouvir dos pais. Querem ouvir dos pais. Uhum. Então fala assim, olha, eu tô com uma dúvida para te responder isso, eu quero te dar uma boa resposta. Te dou a resposta depois, tudo bem? Existe essa confiança uhum. daí de você ter ido atrás de uma resposta mais clara, mais concisa, mais uhum. Certa para ele. Tá. E você sabe que é importante isso que a Ellen está falando? Porque você tem que ter essa preocupação com o seu filho, porque se você não informar, ele vai buscar informação em outro lugar. Vai. E muitas vezes essa informação vai vir de forma errônea, e aí piora tudo, né? Porque aí a cabeça fica confusa. Porque beijou 15, beijou 16, eu preciso beijar 18, 20, porque uhum. beija bem, né? Vou ficar atrás, né? E aquela coisa, né? Já perdeu a virgindade, mas então vou ter que perder amanhã, vou ter que achar qualquer pessoa. E não é assim. Então, certo. Realmente ter a consciência do corpo, os pais que acompanham mesmo, o filho, mesmo na aborrecência, que a gente sabe que é teimoso, uhum. a gente responde mal os pais, muitas vezes, e a gente sabe o quanto foi bom ele ter falado ou ela ter falado aquilo pra gente. Mas tenha paciência, eu sei que você tem que respirar e contar até 1000 às vezes até para uhum. você devolver a resposta, mas perder a paciência não adianta, gritar também não vai ouvir melhor. Certo, sempre terem um momento, desde pequenos, assim, para conversar, olha, hoje... Então, se você não sabe a resposta, vou procurar a melhor resposta, vou procurar a solução, prometo, a gente volta a conversar, para que não fique sem a resposta mesmo. Olha, eu adorei aqui, porque a Ellen falou de autoestima, de Sim. gostar de você e respeitar o seu corpo. Isso. De informação, de os adolescentes, dos jovens receberem a informação certa das pessoas que mais... se preocupam com eles, que são os pais, os avós ou os responsáveis. Vira um porto seguro, né? Exatamente. Sempre a família. O cuidado com a saúde para não adquirir doenças sexualmente transmissíveis ou mesmo não engravidar antes da hora. Isso. Porque a gravidez é linda e ter um filho também é maravilhoso, mas tudo tem o seu tempo e tem a sua hora certa. Isso. E principalmente de você procurar ter relacionamentos amorosos e não relacionamentos que surgem da apenas, noite para o dia e vão acabar de uma hora para outra também. Vai, isso gera frustrações, energias negativas, pessoas frustradas. Machuca o coração, né? A motivação eu conversei aqui com a doutora Vânia, cardiologista, e ela falou que o coração dói. Dói. E dói de verdade por isso. As pessoas têm que se respeitar, se amar, para que o coração continue batendo direitinho e sem dor, né? É isso mesmo. Bom, Ellen, eu tenho muitos assuntos ainda para a gente continuar falando, nós não vamos ter tempo hoje. Então, se você me permitir, na próxima semana a gente continua com claro. O tema sexualidade, com feito? Com certeza, é um prazer. O trabalho que eu vou fazendo de formiguinha aqui é um trabalho muito maior, está todo mundo assistindo, com certeza esclarece dúvidas. Quebra um pouquinho mais esse tabu e é um prazer estar aqui. Que bom. Quero te agradecer muito, viu? Obrigada. E para você de casa, se ficou com alguma dúvida, você pode acessar o site, porque a Ellen, além de educadora sexual, é uma empresária, lojasensualstore.com.br. Envie as suas dúvidas para ela e eu tenho certeza que ela terá o maior prazer em esclarecer para você, tá bom? Eu me despeço agradecendo muito sua audiência, agradecendo a equipe da ETV. E convidando você a ficar ligadinho com a gente, na próxima terça-feira, no mesmo horário, continuamos o papo Sexualidade. Fiquem todos com Deus, saúde e paz.